Só para expandir um pouco sobre o conceito de você não consegue sair do seu elo, é problema seu, só depende de você subir de elo. Porque as pessoas, elas costumam bitolar em partidas isoladas. Então, ai, perdi uma partida que eu tava 20/0, por isso eu não consigo subir de elo, porque meu time trola quando eu tô 20/0. Mas não é sobre isso. Se você ganhasse aquela partida, você não ia pular do prata pro platina, não é uma partida. É um coletivo de diversas, várias partidas ao longo de muito tempo que vai te fazer jogar melhor, vai te fazer evoluir, por consequência, você vai subir de elo. Então, eu acho que o jeito certo de olhar nessa questão não é nem o que que eu preciso fazer para subir de elo? Não. É o que que eu preciso fazer para jogar melhor. Porque se jogar melhor, você vai subir de elo. Subir de elo é uma consequência de jogar bem. Quando tem o troll no outro time, é um pontinho ali de graça, bora pra próxima. Quando tem o troll no nosso time, aqueles 15 minutos parecem 50. E a gente lembra mais, porque a gente fica remoendo aquilo. Muito difícil você jogar um jogo como League of Legends que desperta o pior do ser humano e não ter um ego ali envolvido. Você sempre vai achar que você tá jogando melhor do que você realmente tá. É muito difícil fazer autocrítica. Ah, eu quero atirador. Eu nem coloquei atirador. Sei lá, Twitch? De pelo da Kiana. Eu acho melhor suporte atualmente. Depende, depende. Eu acho que no patch passado eu te responderia como Renata, mas agora ela tomou um nerf meio brabo, né? 50 de vida ali. Eu acho que pra solo kill eu mantenho minha resposta. Lulu, Yumi, Nami, esses bonecos aí. Ninguém luta sozinho na névoa. Sabe a única coisa maior do que essa arma? Seu erro em ficar na frente dela. A gente tem que tentar não fidar nesse early game aí. Ai, que bonitinho o mundo de carrinho. Nossa, é Nidalee mid Talon Jungle, agora que eu vi. Não sei nem o que pensar sobre isso. Ai, não, me fala em podcast. A quantidade de convite de podcast que eu tô recebendo, que eu tô falando. Não, sai, deixa em paz. Não quero podcast. Sai. Sai, show. Eu acho podcast legal, mas. Nossa senhora. Eu acho legal fazer uma vez. E deu. Porque se fizer vários podcasts, você vai só estar falando a mesma coisa, hein? Cenários diferentes. Eu já fiz um podcast esse ano. Só daqui a 5 anos eu posso fazer de novo. Toda live já é um podcast. Lá vai. O amor da vida. Lava ela, o amor da minha vida, muito bom. Sabia que eu não devia ter ido. Na hora que ele foi dar a linguada, eu falei, cara, vai sobrar pra mim. Eu vi a desgraça acontecendo. E aí ele se matou, né? Tá loucão, hein, amigão? Aí tá de parabéns. Nossa, não era pra Pop tomar mais dano da torre não ali? Ciência. De novo aqui, vou ser obrigado a discordar com essa play. Novamente, não acho que foi muito boa pra eles, mas tudo bem. Eu sabo. Ele tem Ignite? Ah, ele cancelou o auto-ataque. Sapo, não! Também não foi inteligente. Eu tô com medo da wave me matar, cara. Eu acho que se um minion desse vir em mim, eu vou de base. Tá muito squish esse champion, cara. Sempre foi, eu sei, mas parece que tá um pouquinho mais. Eu vou fazer só porque faz muito tempo que eu não faço, porque eu acho que a letalidade é muito melhor. Ruinzinho nesse. Eita! Meu Deus. Gente. Tá certo isso? Gente. É normal? É pra ser assim mesmo? Eu não fiz nada, o sapo só andou pra frente e matou todo mundo. Vocês já sabem que toda semana tem vídeo novo aqui no canal, né? Não sabe? Então se inscreve e ativa o sininho pra não perder nenhum. Não, não, calma, calma, sapo. É bom sair das catacumbas pra dar uma.
Ele tomou bolha na hora que a torre virou nele. Ah, te falar que eu quero ficar. Falta pouco pra eu matar Johnson. É, não muda nada eu estar na lane, né? Ele vai pra cima. Ah, se ele matar, é quebrado. Ignite. Vamos ver. Ah, não vale isso. Assim, do ponto de vista do que eu diria no meu livro que nunca vai ser escrito, não fez nenhum sentido o que o Tank Engine fez. Ele tava forte, mas ele não precisava criar uma situação de desvantagem. Deu razoavelmente certo? Anyway, deu. Mas pra que se colocar numa situação ruim sem necessidade, não é verdade? Podia facilmente ter dado muito errado. Curei pra ganhar assist. Ah, não. Tá de sacanagem, né, Tori? Zero confortável aqui. Eu não tô acertando muita coisa. Sem mana... Bom, sem mana não tenho nada pra acertar, né? Minha nossa senhora. Como esse dragão foi parar aí? Nossa! Ai, o Minion deu pezinho, desgraça. Se fosse eu, a torre teria dado 3 hits. Que é homofóbica. Ah, mas joguei muito mal. Muito, muito mal. É bota de attack speed que faz? Eu não lembro. Acho que é, né? Com essa build. Deve ser. A build dele dali é muito 2014, 2013. Ela tem pop. Ela tem pop hex flash, eu ia falar. Foi meio trava-língua. Pop tem hex flash. Esse boneco vira em mim, vocês acham? E não, né? Perseguida por todo mundo, Senna. Nossa. Pop Talon. Ah, cachorra. Eu tenho quase certeza que ela, o W dela parou a minha saída da boca do tanquente. Quase certeza. Não sei se ela timeou certo ou eu dei azar. E agora? Eu quero fazer alguma coisa que me dê vida. Isso aqui não é má ideia, né? Meu Deus. Parece bom entrar aqui, não. Vou seguir meu instinto. Meu instinto me diz que é melhor vir por cima. Faca. Nem tava no range, eu achei que ele fosse flechar. É, o Aurelion vai vir com a estrela aí. Sejam avisados.
aliado em fúria. Sua equipe destruiu. Sinto seu preconceito. Ser bem sincero, eu não queria que o jogo acabasse ali. Eu podia ter batido no, na torre, no Nexus, tranquilamente. Mas tá divertido. A gente perder é por minha culpa. E agora? Não tem muito pra onde ir, né? Meu Deus! Ainda bem que tinha um sapo na frente. Nossa, se todo fight fosse assim, que a gente só precisa ficar parado batendo sem nenhuma ameaça. Não, mas não dá GG. Não, minha diversão. Vou ignorar todos que falaram comigo só porque terminaram o jogo. Nossa, eu quero pedir um sushi tão delícia hoje. Don't even know nothing about me. Yeah, yeah. You see my thick thighs, lost when you look into my brown eyes. You see my lips always give me.